ADV. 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 A gente está com a parceria do projeto Preciso, né, do projeto, ele tem o objetivo de fazer amostras de filmes curta-metragem. Tá? Os filmes, esse filme, essa edição de hoje, foi uma amostra do filme do Cine Creed, né? Então, eles vieram aqui para trazer esses filmes, né, que vocês possam estar aproximando, né, de uma sala de cinema, fazendo um programa social diferente, um encontro, né, com seus familiares diferentes, assistindo os filmes. Então, todos esses filmes que estão passados ali são filmes curta-metragem, são filmes de tempo pequeno, menores. Que a gente já vai exibir mais de um filme, certo? Aí a gente espera que vocês aproveitem esse momento, né? E possam aprender o quanto esse momento é precioso, né? O quanto esse momento é importante para vocês estarem com as pessoas que vocês gostam, né? De uma forma prazerosa, de uma forma divertida, né? Que vocês possam fazer isso quando vocês estiverem na porta também. Vocês aproveitem esse momento, né? De estar junto com os seus familiares fazendo uma coisa diferente, né? Que vocês possam levar esse dia como uma mensagem, né, positiva para a vida de vocês, tá bom? Obrigada. ADV. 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 Aya. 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 Aya.